Depois de passar por 5 comissões, o projeto de lei que trata da criação da região metropolitana de Joinville deve ser aprovado em plenário na Assembleia Legislativa. E a Sabrina, então, vou desejar muito boa tarde para você. Tem todas as informações. Compartilhe conosco. Oi, Kelly, boa tarde a todos. Bom, por que, né, os olhos tão atentos para essa aprovação que está em tramitação na Assembleia Legislativa? Ela trata da criação não só da região metropolitana de Joinville, mas também da criação da região metropolitana de Jaraguá do Sul e do Planalto Norte. Significa a integração de municípios e que, na prática, deve trazer benefícios em recursos. Um exemplo muito prático. Quem hoje mora em Araquari e trabalha em Joinville, precisa do transporte coletivo e que não há essa integração por conta justamente desse limite territorial. A criação de uma região metropolitana pode possibilitar essa integração, como também questão de esgoto sanitário, questão de ligação de energia elétrica, vários outros pontos, e por isso é acompanhamento dessa votação. Ela passou por 5 comissões, como a Kelly também falou, um projeto de lei complementar da deputada estadual Paulinha, mas tem um pedido para ser apresentado em plenário de um vereador aqui de Joinville, que é o vereador Lucas Souza. Foi realizada até uma audiência pública aqui na cidade para ouvir a comunidade sobre o projeto. As comissões avaliaram, acredita-se que deve ser uma votação tranquila, justamente por já ter passado por todas essas comissões e análises. Seria ontem a votação lá no plenário da Assembleia em Florianópolis, mas a pauta regimental acabou ficando muito cheia, muitos debates, muitas análises, e ficou então para quarta-feira que vem a previsão dessa votação desse projeto de lei que trata da região metropolitana. É um debate antigo por aqui, viu? Há muitos anos se fala sobre isso, então ter essa aprovação e em seguida a sanção do governador pode significar, sim, uma conquista importante aqui para a região norte. Nós estamos acompanhando. Com o nosso jornalismo, claro, a gente vai trazendo as novidades.